A noite passou, mas algo dentro de você ainda está escuro. Bom dia, coração que perdeu a fé, mas ainda suspira por Deus, porque as misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos. Elas se renovam a cada manhã. Lamentações 3:22. Essa verdade cura, mesmo quando o mundo machuca. Se você sente que essa oração é para você, confirme com um amém. Feche os olhos. Deus está mais perto do que você imagina. Pai, hoje amanhecemos diante de Ti com os olhos ainda marejados das madrugadas passadas. A alma acordou antes do corpo e ela sussurra por direção, por paz, por um recomeço. Estamos aqui, Senhor, não como heróis, mas como filhos que tropeçaram. Filhos que tomaram decisões que hoje pesam no peito, que confiaram em pessoas e se feriram. Filhos que perderam, que enterraram sonhos, promessas, pessoas. Filhos que se sentem à margem da vida, assistindo tudo passar, sem saber por onde começar de novo. Mas neste silêncio, ouvimos a Tua voz dizendo: eis que faço novas todas as coisas, porque o Senhor é um Deus de recomeços. Tu não desistes de quem cai, tu não fechas as portas para quem volta, tu não ignoras quem chega com o coração quebrado. Tu viste quando aquele casamento desmoronou, quando a porta de emprego fechou sem aviso, quando a notícia da doença fez o chão sumir, quando o filho se foi e só restou o quarto vazio. Mas mesmo aí, mesmo no fundo do poço, tua luz ainda alcança. Como Davi nas cavernas, ainda podemos respirar promessa. Como Pedro, que negou e chorou amargamente, ainda podemos ser restaurados. Como o filho pródigo, que voltou sujo e envergonhado, ainda podemos ser abraçados. Senhor, ensina-nos a começar de novo. Mostra que não é tarde demais. Toca nos pedaços espalhados da nossa alma e junta tudo com teu amor. Senhor, tem dias em que levantar da cama já é um milagre, em que o fôlego é fraco e o corpo só caminha por obediência. Mas mesmo nesses dias, tua graça nos encontra. Queremos recomeçar, mas não sabemos por onde. Há decisões que deixaram cicatrizes. Há palavras que ainda ecoam, dizendo que fracassamos, que não somos mais dignos, que não temos valor. Mas o Senhor sussurra outra verdade. Diz que somos teus, mesmo quando estamos perdidos. Diz que há pão esperando por nós, mesmo depois de uma noite vazia. Diz que o céu ainda trabalha, mesmo quando não sentimos nada. Tu viste quando o choro foi escondido atrás de um sorriso, quando a força era só aparência, quando a vontade era desistir, mas mesmo assim seguimos mais um dia. Ó Deus, refaz nossos passos, apaga o peso das escolhas erradas e escreve uma nova página. Assim como Paulo caiu, mas foi levantado por uma luz, assim também queremos cair diante de Ti e ser erguidos com nova missão. Não queremos voltar ao passado, mas também temos medo do futuro. Ficamos parados, congelados entre o que foi e o que deveria ser. Mas hoje, nesta manhã, queremos dizer: Pai, toma minha mão, me guia. Renova nossos olhos para ver além da dor. Renova nossas mãos para trabalhar com esperança. Renova nossa mente para acreditar que o melhor ainda pode acontecer. Senhor amado, teu amor é o único lugar onde não precisamos fingir força. Aqui podemos desabar e ainda assim sermos acolhidos. Quantas vezes dissemos: agora vai dar certo, e não deu? Quantas vezes recomeçamos com fé e fomos frustrados de novo? Mas Tu és paciente, Pai, e não contas nossos fracassos como o mundo conta. Tu nos esperas. Como o pai esperava o filho ao longe, com os olhos cheios de esperança. Tu nos preparas mesa, mesmo quando achamos que não merecemos nem migalhas. Por isso, Senhor, hoje entregamos o que sobrou de nós. Os pedaços, os cacos, os sonhos amassados, a alma cansada. E pedimos: faz de novo.
Faz melhor, faz com tua mão. Tu és o Deus dos começos, mas também és o Deus dos recomeços. Não importa o quanto erremos, nem quantas vezes caímos. Se voltarmos para ti, sempre haverá um novo amanhã. Como Ruth, que ficou e viu Deus reescrever sua história, queremos ficar contigo, mesmo sem entender o plano, mesmo sem ver o fim. Queremos recomeçar, não por força, nem por mérito, mas pela tua misericórdia que se renova hoje, aqui, agora. Pai, hoje reconhecemos que não sabemos mais viver sem tua direção. Tentamos pelos nossos próprios caminhos e nos perdemos. Fizemos escolhas com medo, com pressa, com dor, e agora voltamos. Não com respostas, mas com o coração disposto, porque mesmo o pouco que temos, o Senhor transforma em abundância. Mesmo o que está seco, pode florescer outra vez, se o teu sopro tocar. Como no vale de Ezequiel, onde ossos secos ouviram a voz da vida, declaramos sobre nosso coração: viva, levante, ande de novo. Senhor, quebra os ciclos antigos que nos aprisionam. Ciclos de culpa, de medo, de vergonha, ciclos de desistência toda vez que algo dá errado. Ensina-nos a caminhar com fé, como Abraão, que subiu o monte sem entender, mas confiou. E se formos recomeçar sozinhos, sem apoio, sem reconhecimento, sem aplauso, que seja contigo ao nosso lado, porque tua presença vale mais que qualquer multidão. Não queremos reconstruir uma vida de aparência. Queremos um recomeço verdadeiro, profundo, do espírito para fora. Queremos cura de dentro para fora. Senhor, quantas vezes recomeçamos por fora, mas por dentro ainda éramos os mesmos. Trocamos de endereço, de amigos, de emprego, mas o coração ainda estava preso no passado. Hoje pedimos algo diferente, Pai. Não apenas um novo caminho, mas um novo ser caminhando. Não apenas uma nova estação, mas um novo coração vivendo nela. Lava-nos, Senhor, não com água, mas com teu amor que limpa mais fundo do que qualquer dor. Não com promessas vazias, mas com a tua palavra viva, que restaura. Como Maria no jardim, que chorava sem saber que a promessa já havia ressuscitado. Que nossos olhos também se abram e que possamos ouvir tua voz chamando nosso nome. Tu sabes o nosso nome. Tu sabes o que tentamos esconder até de nós mesmos. Sabes dos traumas que fingimos esquecer, das orações que deixamos de fazer, dos sonhos que enterramos como se nunca tivessem existido. Mas hoje, Deus, tira as pedras do nosso sepulcro, chama pelo nosso nome como fizeste com Lázaro e traz-nos a vida de novo. Não queremos mais sobreviver. Queremos viver contigo, com propósito, com esperança, Deus eterno. Nesta manhã que nasce, pedimos mais do que dias melhores. Pedimos um coração que saiba esperar, confiar, recomeçar. Porque recomeçar também é um ato de fé. É levantar mesmo sem ver o caminho todo. É acreditar que, se o Senhor mandou andar sobre as águas, então é possível. Mas, Senhor, há medos. Medo de falhar de novo, medo de perder tudo outra vez, medo de não ter força suficiente. E é por isso que corremos para ti, não porque somos fortes, mas porque cansamos de fingir que somos, não porque temos fé inabalável, mas porque reconhecemos que sem ti não dá mais. Tua voz nos chama suavemente, como chamou Pedro para fora do barco. E mesmo que afundemos, sabemos, tua mão estará estendida. Então hoje dizemos, Senhor, se és tu, manda-nos ir até ti, mesmo com medo, vamos. Não queremos mais viver à margem das promessas. Não queremos mais assistir a vida dos outros andando enquanto ficamos parados. Queremos sair do lugar, queremos dizer sim ao teu chamado, queremos dar os primeiros passos de um recomeço real. Pai amado, nesta jornada de recomeço, sabemos que haverá pedras no caminho.
Mas te pedimos, transforma cada pedra em altar, cada lágrima em semente, cada ferida em testemunho de cura. Não queremos apenas voltar ao que éramos, queremos ser transformados. Queremos que esse novo começo nos leve a um lugar onde nunca estivemos, mais perto do teu coração, mais sensíveis à tua voz, mais rendidos à tua vontade. Senhor, limpa nossos olhos das comparações. Não queremos mais medir nosso progresso com a régua dos outros. Não queremos mais carregar o fardo de expectativas alheias. Queremos apenas te agradar. Queremos caminhar em paz, mesmo que seja devagar. Queremos acordar com esperança, mesmo que tudo ainda pareça igual por fora. Porque sabemos que o céu trabalha mesmo quando não vemos nada, que as raízes crescem antes do fruto aparecer, que a tua promessa não falha, mesmo que demore. Como Josué, que deu 7 voltas em silêncio antes de ver o milagre, ajuda-nos a perseverar, mesmo sem sinais, porque no tempo certo, os muros cairão. Senhor da esperança, sabemos que recomeçar não significa esquecer, mas confiar que tu podes usar até a dor como matéria-prima da nova história. Que possamos olhar para trás não com amargura, mas com gratidão pelo que o Senhor nos ensinou, mesmo no choro. Tu estavas lá quando tudo desabou. Tu viste quando as palavras nos feriram. Tu conheces os becos escuros onde a alma quase se perdeu. Mas mesmo ali, tua luz brilhou, tua mão nos segurou, tua graça nos sustentou. Hoje, queremos recomeçar com maturidade, não apenas correndo atrás do que perdemos, mas andando na direção do que o Senhor tem preparado. Não queremos atalhos. Queremos teu caminho, mesmo que exija paciência. Não queremos respostas rápidas. Queremos a tua voz nos guiando a cada passo. Senhor, abre portas que ninguém pode fechar. Fecha as que nos afastariam de ti. Tira pessoas que confundem e coloca ao nosso lado quem edifica, quem ora, quem sustenta. Como Ana, que orou em silêncio até o céu responder. Queremos perseverar na fé, mesmo quando tudo parece imóvel. Pai, para muitos, hoje é só mais um dia, mas para nós é um marco, um ponto de virada, um sussurro do céu dizendo, vai ficar tudo bem. Sabemos que recomeços não vêm com fogos de artifício. Às vezes, eles chegam em silêncio, num suspiro, num passo tímido, mas ainda assim, são milagres, porque milagre também é acordar e decidir tentar outra vez. Milagre é amar de novo, confiar de novo, sonhar de novo. Milagre é quando o coração ferido diz, Senhor, eis-me aqui. Hoje, Pai, levamos a cruz do passado, mas não deixamos que ela nos defina. Levamos as marcas, mas elas falam de cura, não de morte. Queremos ser como a terra depois da chuva, ainda molhada, ainda sensível, mas pronta para florescer. Tu és o jardineiro das nossas almas. Tira o que não frutifica, aduba o que está escondido. Faz nascer beleza onde só havia dor. Queremos viver com os pés no chão, mas o coração no céu. Queremos ser resposta, não apenas pedidos. Ser presença, não apenas ausência. Senhor, que este recomeço não dependa do que temos, mas de quem Tu és, Senhor da vida. Há quem nos olhe e veja apenas cansaço, mas o Senhor vê o que ninguém mais vê, o desejo silencioso de voltar a sorrir com verdade. Vê o coração disposto, ainda que tremendo. Vê a fé pequena, mas viva. Vê a chama quase apagada, mas ainda acesa. E é por isso que recomeçamos. Não por força própria, mas por Tua misericórdia. Não porque tudo mudou por fora, mas porque algo mudou por dentro. Hoje, deixamos nas Tuas mãos o que não conseguimos consertar. As palavras que não conseguimos dizer. As situações que não conseguimos entender.
Entrega não é desistência, é confiança, é dizer: Senhor, eu não posso, mas Tu podes. E se houver lágrimas neste recomeço, que sejam regadores da nova colheita. Que cada gota de dor seja um sinal de que ainda estamos vivos, ainda somos Teus, ainda esperamos. Como Elias, que pensava estar sozinho, até sentir o pão e a brisa. Que também sejamos surpreendidos pela Tua provisão no meio do deserto. Queremos viver esse novo tempo contigo, Deus, sem pressa, sem medo, sem máscaras, Deus fiel. Hoje te pedimos olhos novos para as mesmas paisagens, que possamos ver com esperança o que antes só víamos com dor, que possamos enxergar oportunidade onde só víamos fim. Tu és especialista em transformar finais em começos. Transformaste cruz em ressurreição, luto em louvor, vergonha em testemunho. E se um dia nos perguntarem como conseguimos, diremos: foi Deus, só Deus. É porque ninguém mais conhece os bastidores da nossa luta. Ninguém mais viu os quartos escuros, os travesseiros molhados, os dias em que queríamos sumir. Mas Tu viste e nos mantiveste vivos. Por isso, Senhor, neste novo começo, queremos que cada passo seja um altar, cada avanço uma gratidão, cada silêncio uma oração, seja nas portas abertas ou nas fechadas. Queremos discernir Tua vontade, seja no sim ou no não. Queremos reconhecer Tua voz. Não pedimos que tudo se resolva hoje, mas que hoje seja o primeiro dia de um caminho curado. Como Zacarias, que ficou mudo até ver a promessa nascer. Ensina-nos a esperar com fé, mesmo sem palavras. Pai, obrigado por nos permitir recomeçar, mesmo quando pensamos que não havia mais chance. Obrigado por não jogar fora o vaso quebrado, mas por nos refazer com Tuas próprias mãos. Tu não apenas colas os pedaços, Tu moldas tudo de novo, com mais beleza, mais firmeza, mais propósito. E mesmo que o processo doa, sabemos que é cura, não castigo. É graça, não rejeição. Queremos viver sem pressa, mas com direção. Sem ilusão, mas com fé. Sem o peso de sermos perfeitos, mas com a leveza de sermos Teus. Que cada manhã nos lembre: Tua misericórdia se renovou, Tua bondade nos esperou, Tua mão continua estendida. E quando o cansaço vier de novo, quando o medo tentar nos parar, quando o inimigo sussurrar mentiras, lembra-nos, Espírito Santo, você pode recomeçar, porque Deus ainda está com você. Hoje, escolhemos viver não pelo que sentimos, mas pelo que cremos. E cremos que o Senhor ainda escreve histórias bonitas com corações despedaçados. Amém.